Eu sei que você tem um sonho de conhecer o Justin. Como é que chama? Justin Bieber. É Justin. Justin. Como é que é o nome dele? Justin. Justin. Tem uma surpresa pra você. Oh my God. Ele está aqui. Ô louco! Ele se. Apareça! Como é que é o nome dele? Justin. Justin! Justin Bieber! Justin o quê? Bieber! Justin Bieber! Menina. Que cabelo é esse? Mais um, mais um, mais um, mais um. Deus do céu. Mais um.